aqui em Forlezeses. O campeão, já campeão Caxinas, veio aqui arrancar um empate, ou digamos, a equipa de Rogério Serradão, se calhar, é que teve que dar ao pedal para conseguir chegar ao 3-3. Mas foi um jogo super interessante, um grande jogo, José. Sim, uma excelente partida de futsal entre duas equipas que na próxima época vão jogar a Liga Placar, o campeão Caxinas, campeão com todo o mérito, e a equipa do Ferreira, que atingiu um objetivo, como sabemos, histórico e que era procurado há muito tempo aqui na Vila. É evidente que queríamos ter terminado a vencer. Começámos bem, o jogo começou bem, mas depois acabámos por cometer alguns erros, tivemos que ir atrás do resultado e conseguimos chegar ao 3-3 e o empate justifica-se. Rogério, depois de vários anos e tantas vicissitudes, o Ferreira não estava a conseguir chegar lá. Este ano foi uma época memorável. Balanço fazes desta época? Uma época extraordinária. Os meus jogadores, sobretudo os meus jogadores, escreveram uma página de ouro na história deste clube e desta vila, e eu atrevo-me a dizer, de uma região. Foram fantásticos, foram muitos dias, 300 e muitos dias de trabalho, a maior parte deles com uma folga durante a semana, que era o domingo, e sempre de olhos postos no objetivo final. Nunca trememos, e ao contrário do que se possa pensar, nunca abanámos, estivemos sempre conscientes do que é que tínhamos que fazer semana após semana, e aliás nós fomos falando disso, que as coisas dependiam de nós, estávamos absolutamente seguros e confiantes no nosso trabalho, as coisas acabaram por resultar da forma que nós queríamos que resultassem. Olha, ontem fomos à Ponte Sorda e assistimos a um equilíbrio espantoso entre o vice-campeão, o Benfica, e o terceiro deste ano, o Elétrico. O Elétrico que passou por aqui ainda não há muito tempo e que se fixou, conseguiu fixar-se. Será que o Ferreira tem essa possibilidade, sendo a bandeira desta grande região? Como é que projetas a Proliga? Eu não sei o que projeto. Eu posso dizer o que é que eu espero que o Ferreira venha a acontecer. Liga Placar, sim. O que é que eu espero? Para já ainda vamos conversar e vamos ver como é que será o futuro. É evidente. Mas, independentemente de ser dentro ou fora, o que eu espero é o que eu digo desde o primeiro dia que fui contratado em 13 de outubro de 2020, e quando me aceitaram o desafio, eu lancei uma meta, e a meta seria tornar o Ferreira um clube de primeira e não subir à primeira divisão. Porque subir à primeira divisão, muitas equipas têm subido, ainda os dois que subiram na época passada, para onde já estão novamente na segunda divisão, e com certeza que não, com esta massa adepta, com esta possibilidade de sermos até uma referência regional, com a ambição dessas pessoas, por certo o que queremos não é ir lá dar uma volta e voltar para trás. O que queremos é tornar o clube um clube de facto de primeira, encher os pavilhões deste país com estes adeptos fantásticos e mostrar como é que são agentes de Ferreira. Agora, há um trabalho todo para fazer de planificação e preparação, que tem que ser feito com o mesmo rigor e com a mesma ambição com que foi trabalhada esta época toda durante os 300 e tal dias. Este defesa agora é fundamental para o futuro do Ferreira do Zezo. Rogério, o rosto visível são os jogadores que estão lá dentro do campo, é aquilo que o público conhece. Mas há um trabalho invisível, um trabalho muitíssimo importante. Os teus adjuntos, todos eles, desde o treinador de guarda-redes, vou omitir alguém de certeza, os fisiologistas, os massagistas, o enfermeiro, enfim, todo quem te acompanha, queres deixar uma palavra de entender? Quero. Há pouco, quando me chamou aqui para a conferência de imprensa, eu fiz questão de fazer acompanhar por eles. E de facto dizer que eu sou um deles, e eles sabem, estamos aqui, eles sabem, o meu grupo de trabalho sabe, que eu nunca quis ser mais que um deles. É evidente que sou eu que lidero esta equipa e sou eu que lidero esta equipa técnica também, mas estão aqui pessoas de uma competência extrema e que se dedicaram ao Ferreira e que se dedicam ao Ferreira, como penso eu, qualquer clube gostaria que uma equipa técnica se dedicasse. Eles são pilares desta conquista, pessoas de uma competência extrema, são o meu braço direito, o meu braço esquerdo, o meu cérebro e o meu coração, são tudo, e eu sou-lhes eternamente grato. Rogério, quer-nos apresentar, começando aí por este lado, talvez, sim, e as funções, ou vocês querem-nos apresentar, digam o nome e a função que exercem no clube. É o Gonçalo, é estudante do ensino superior da área de desporto, e não é responsável, trabalha na estatística. Aqui temos o Hugo Amar, que é treinador de guarda-redes. O João Alcobia, que é responsável pela parte física e pelo scouting.
o Francisco, que é o responsável pela estatística, Francisco Espírito Santo, o Miquel Frias, que é meu treinador adjunto e responsável, juntamente comigo, por muita da parte tática, e a Andreia, que é a nossa fisiologista, que trata da saúde dos nossos jogadores e que vem de trabalhar. Olha, Rogério, em meu nome pessoal, em nome do jornal, foi um enorme prazer trabalhar com vocês e estar sentindo também, por vezes, um desta equipa. Olha, deixem que me diga também ao Jorge, ao Médio Tejo, a todos os que cá passaram, que de facto para nós sentimos muito carinho por vocês, pela maneira como acompanham, a forma desinteressada, a maneira como se sentem por dentro. Tomara que continuemos a ter muitas felicidades juntos, ok? Bom trabalho ao Médio Tejo, bom trabalho para vocês. Com a imagem de David Pereira, aqui do pavilhão de Ferreiro de Zezo, médiotejo.net.